Pelé apareceu, meu filho. É. Não é mais jovem com o Rabinho. Não, não, não. Foi você. Ele tá começando lá, foi. Que alegria, meu Deus do céu. Olha só. Olha só que alegria. Eu achei que o Silmar chegou e me falou comigo. Eu tô aqui, meu Deus. Não, pode ficar nem noção, não. O Pelé, que é isso? Pelé apareceu, meu filho. Isso é uma perturbação. Pelé, meu filho. Apareceu. Você é minha sobrinha. Tá cheio de gato no corredor ali. Quem é o Pelé? É um gatinho? É um gatinho. Morreu? Não, sumiu aí, mas já chegou. Chegou. Tá sentindo vento essa casa? Não é? Ô, Tieta, ontem, era o Charles sentado no chão. Ai, essa questão é muito linda. Charles?